Flamengo encantador. Um time que ainda não conquistou títulos, mas que já é comparado à geração mais vencedora do clube. Aquela que tinha Raul, Júlio, Andrade, Adílio, Zico. Se você for olhar para a parte técnica, a geração dos anos 80, ele te proporcionava um espetáculo muito melhor do que o futebol de hoje. Se você botar o Zico no time atual, ganharia esse atual. Como ele jogava no nosso, ganharíamos nós. E o jogador de hoje gostaria de contar qual craque do passado? Zico, né? O nosso maior exemplo de vencedor que do Flamengo, né? Na história do Flamengo e também no futebol brasileiro. A escalação misturando os dois times ficou assim, olha só, vamos passar aí para os internautas. Goleiro Raul, os zagueiros Rodrigo Caio e Moser, nas laterais Júnior e Leandro, no meio Andrade, Adílio, Arrascaeta, olha aí, Zico, no ataque Bruno Henrique e Gabigol. Vou contar para vocês e mostrar um vídeo. Você tá achando que tá brincando, né? Tá brincando. Era uma vez o Campeonato Mundial de Futsal de 1997. A competição aconteceu aqui no Brasil, em Porto Alegre, e ficou marcada por um jogo inacreditável, em que os dois times queriam perder. O Barcelona trocava passes sem muita disposição, até que um dos jogadores chutou a bola contra o próprio gol. E tudo ainda piorou. Saída de bola e o chute fraco fez a bola rolar pela quadra até dentro do gol. O goleiro ficou perto para garantir que nada sairia errado. E o momento mais bizarro foi quando o goleiro do time espanhol cruzou a quadra para ajudar na defesa.